Habla Une, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar como cada signo se comporta em la academia. Vem comigo nessa tour. Aries. Impulsivo, corajoso e teimoso. O ariano adora desafios. Touro. Morto de preguiça. Paga academia não sei pra quê. Quase não vai. Além disso, ramalha pensando na tigela enorme de açaí que vai comer mais tarde. Gêmeos. Contraditório e impulsivo. O imprevisível geminiano é aquele que chega na gym no maior pique, super motivado, mas na metade dos exercícios já pensa em desertir. Câncer. Amigo para todas as horas. Esse mergulha de cabeça na malhação, mas é reclamando e manipulador. Leão. Com a autoestima batendo no teto, esse adora estar no centro das atenções. Pense numa pessoa metida, mana. Sabe aquele cara que malha o rando? Provavelmente é leonino. Virgem. Metódicos e esforçados. Os virginianos têm a mochila mais organizadinha da academia. Esses aí gostam de seguir todo o programa de treinos sem pular uma série. Libra. Indeciso, o libriano se dá bem com todo mundo. É um colecionador de crushes. Vai para a academia só para arranjar uns contatitos. Escorpião. Sedutor, o escorpiano tem fama de pegador. Foguento, né, amores? Aproveita os exercícios para sensualizar nos aparelhos e ficar de olho na próxima vítima. I'm sexy and I know it. Sagitário. Good vibes e falador. A pessoa de Sagitário é um palhaço. Perto dele você perde a concentração. Isso se ele não ficar zoando enquanto você faz seus exercícios. Capricórnio. Mande vaca para se matricular na academia, deve ter chorando por um descontão. Adora música, não dispensa um fone de ouvido na malhação e é muito responsável. Por isso, se você combinou de malhar com ele, nunca chegue atrasado. Aquário. Autêntico, orgulhoso e rebelde. O aquariano é livre para seguir suas próprias regras. Peixes. Sensível, bondoso, mas desorganizado. Vive no mundo da lua. Cuidado, porque ele é desligado e pode causar acidentes. Aproveita e curte e compartilha. Estou sentindo que o T vai deixar o seu like e vai mostrar para várias outras pessoas. Então é isso. Adiós.